Olá pessoal, tudo bem? Aqui é a Laura Vidal e eu tô de volta aqui no canal com muita inovação, conteúdo, temas novos para vocês. E uma super novidade, o time agora está reforçado. Então, além de mim, vocês vão encontrar aqui a Anne e a Juliana, minhas sócias da consultoria. Então aproveite agora, inscreva-se aqui no canal, curte esse vídeo, compartilha com seus amigos, que você vai gostar dessa nova fase. Não é novidade para ninguém que o tema do momento nas empresas é transformação digital. Isso muda tudo, a forma como a gente olha para pessoas, para tecnologia, para inovação. Os últimos projetos que a gente tem feito nos clientes são justamente para olhar como fazer a gestão de pessoas à luz de um mindset ágil, de ferramentas de gestão que trata de equipes autônomas, equipes que de fato colaboram e acham solução no âmbito da própria equipe, não escalando e esperando decisões demoradas. Como que a gente vai identificar quem de fato tem talento nessa nova economia? A nossa sugestão, pensando em resultado de negócio, é sair daquela discussão antiga e tradicional de competências individuais, que a gente tanto via como prática nas organizações, e passar a discutir e olhar fit cultural. E por que isso? Não estou trazendo aqui nenhuma fórmula mágica. Se a gente for lá atrás e lembrar do que Peter Drucker falava, que a cultura como estratégia no café da manhã, a gente vai cair a ficha, né? Realizar que, na verdade, cultura é muito mais importante e potente para o negócio do que a discussão de competências individuais. Então é por isso que nos novos modelos de gestão, a gente influencia os nossos clientes para que esta seja a grande discussão. Aí você vai me perguntar, então quer dizer que competência individual não importa mais? Não é nada disso. Ela importa, ela tem que estar aderente à estratégia da sua empresa. Mas isso é uma questão que você vai olhar para efeito de desenvolvimento individual. Então o gestor vai continuar fazendo essa liderança e desenvolvimento da equipe com base em competências. Mas isso é assunto para um outro vídeo. O que eu quero reforçar aqui para você e te perguntar é qual é a importância que você dá para discussões de alinhamento cultural na sua empresa? Será que uma pessoa que entrega resultados, mas é totalmente desalinhada com os valores e com o propósito da sua organização, essa pessoa de fato tem valor? Você deveria manter essa pessoa na sua empresa no médio prazo? O que ela traz aí de downside ou de contrapartida que pode minar equipes e outros talentos da sua organização? Então esse é meu convite. Conta pra gente, compartilha aqui embaixo nos comentários o que vocês têm feito para garantir reforço de cultura, alinhamento cultural, quando vocês estão olhando para a formação das equipes.